Achar os animais que eu quero fotografar não é tão fácil assim. A gente tem que achar as trilhas deles na floresta, saber por onde eles passam, saber da onde eles vêm, o que que eles estão comendo, os horários que eles passam, né? E para isso a gente está usando câmeras trap e ajuda de vários especialistas. Então a gente pode ter uma referência de como localizá-los. Nós usamos as iscas, a ceva, que atrai os animais para onde a gente quer para poder fazer as fotos no local que a gente escolher. A papaca, ela gosta mais da manga, né? O cachorro do mato e o mão pelada, eles gostam mais do mamão. E com a onça, a gente estava tentando fígado de frango, bacon. Agora a gente achou aqui a pegada da onça parda, ó. É quase o tamanho de uma mão humana. A gente via vestígios dela, via pegada, resto de animais que ela tinha abatido, só que não tinha o registro dela mesmo, né? E em 2012, o pessoal do Últimos Refúgios conseguiu fazer esse registro da onça parda. A onça parda apareceu aqui agora. Uma onça parda, cara. Quase ocupou a imagem da câmera trap inteira. A gente tem um animal de topo de cadeia, chamado animal guarda-chuva, sabe que tem a onça parda sobrevivendo bem, porque todo o resto da cadeia alimentar está bem constituída. Acho que a pessoa tem que começar a conhecer o que tem próximo a ela. Não adianta ter projetos de educação ambiental esporádicos, isolados. Essas coisas têm que ser passadas na escola, né? Por isso que mesmo na reserva biológica, onde não pode ocorrer turismo, nós fazemos educação ambiental, que é possível fazer a caminhada na trilha e as pessoas têm a possibilidade de ver o que é realmente um rio limpo. Às vezes você depende mais de um projeto inteligente. E essa demonstração do que é um projeto inteligente, ele é a melhor educação que a gente pode dar e quando a gente quer mudar hábitos. E hoje eu acho que através do desenvolvimento da ciência e da tecnologia, nós somos capazes, de fato, de criar um mundo melhor. Então esse mundo melhor, qual o melhor lugar para criar um mundo melhor? São nos refúgios. Se não tiver um mínimo de equilíbrio social, você não pode também fazer com que tenha um equilíbrio ambiental. Existem já alguns arquitetos
tentam trazer esses refúgios para a área construída. Como? Será que os corredores verdes não poderiam ser uma forma da gente começar a integrar essas duas coisas? Será que a gente não vai chegar uma hora que a gente não vai precisar ter lei que preserve determinados lugares? Será que a gente não vai ter uma consciência tão forte, tão grande? Enki, jorro, olho d'água, lágrimas. Ao pronunciar, se evoca água, wasser, water, água viva. Amigo do Instituto Últimos Refúgios. Entre no site, escolha sua contribuição e faça parte da mudança. Seu apoio ajuda a construir um novo horizonte para a sustentabilidade.